Fala galera, bem-vinda aí ao nosso canal. Bom dia a todos. Se inscreva no canal, deixe seu like. Ontem, Botafogo 3, Atlético Mineiro 0. E aí, né, alguns jogadores do Atlético reclamaram de arbitragem. O que eu acho? Teve aquele lance lá que, né, pela imagem da Globo pode ter sido marcado pênalti, né? Se outra imagem aparecer, a gente vem tem uma análise melhor. Mas o jogo em si foi de total domínio do Botafogo. E o Hulk, o único jogador do Atlético lúcido, falou: não, cara, não tem que dar justificativa, né? A gente está jogando mal. No último jogo, o Atlético perdeu para o Flamengo de 4-2. O Atlético perdeu para o Palmeiras de 4-0, se eu não me engano. Então, isso tudo tem que ter uma reflexão do jogador e do Atlético Mineiro. Ah, mas teve a expulsão do Hulk lá, de maneira injusta contra o Palmeiras. Realmente. Só que essas situações têm que ser levadas à CBF. O John Texto está ali falando: olha, gente, vamos tentar corrigir. Vamos tentar melhorar o futebol brasileiro. Claro que as palavras dele iniciais não foram boas. A gente tem que trazer isso aqui no canal. Não foram legais. Mas ele está tentando. E o Hulk, pelo menos, não justificou a derrota na arbitragem. Quero saber de vocês o que vocês acham. Deixem aí nos comentários, mas não deixem de se inscrever no canal. Valeu!